Quem aí já utilizou o minoxidil e não teve uma boa resposta no seu tratamento? O fio não espessou, não estimulou o crescimento? Isso já aconteceu com você? Bom, eu sou a doutora Priscila Pereira, sou dermatologista, especialista em cabelos e vou falar um pouquinho sobre o porquê você pode não ter tido uma boa resposta, um bom tratamento com o uso do minoxidil, que é um medicamento que a gente utiliza muito para ajudar no crescimento e no espessamento dos fios. Então me conta nos comentários se isso já aconteceu com você, porque se você tem alguma dúvida, se você gostou desse tema, eu vou gravar outros vídeos abordando mais, explicando um pouquinho melhor. Não deixe de curtir e se inscrever aqui no canal também. O porquê que o minoxidil pode não ter te gerado um bom resultado no tratamento. Primeiro, vamos pensar no mais simples, no mais comum. Você pode não ter utilizado ele com a frequência adequada, né? Muitas pessoas têm dificuldade de aplicar o minoxidil todos os dias, que seria o recomendável. Seja por sentir que o cabelo fica mais melado, mais pesado, seja por algumas irritações no couro cabeludo que algumas pessoas podem sentir quando estão utilizando o minoxidil. Tem a forma de aplicação correta. Algumas pessoas às vezes aplicam muito mais nos fios do que no couro cabeludo. E a pele do couro cabeludo que vai absorver o medicamento. Então não adianta você aplicar afastado, vai depositar, vai deixar o cabelo mais pesado, mais melado e você não vai ter uma boa resposta. Você precisa de aplicar bem em contato com a pele do couro cabeludo. Outra questão, é importante aplicar, deixar agir por um período. O medicamento ele tem um efeito ali localizado, né, em contato com a pele. Então, às vezes a pessoa não quer ficar com o cabelo melado, mas já aplica e em seguida dali a uma horinha já tira, já quer lavar. Então, não é o adequado. Então, precisa de ter essa rotina, essa frequência de rotina é adequada, aplicar da forma correta e a quantidade necessária para o seu tratamento, né, e ter todos esses cuidados que eu comentei aqui. Outra causa que às vezes as pessoas ficam desesperadas no início do tratamento, porque não é com todo mundo, mas pode acontecer o que a gente chama de shed, que é uma fase de queda no início do tratamento do minoxidil. E o porquê que isso acontece? Porque ele é um medicamento que sincroniza os fios na fase anágena de crescimento. Então, alguns fios que estariam por cair, eles vão cair mais rápido. Então, pode acontecer que no início do tratamento, por volta da segunda, terceira semana, que você começou a usar o minoxidil, você tenha uma fase de piora da queda. E muitas pessoas se apavoram e param de tratar. Então, você não dá o tempo do medicamento agir e de começar a ter essa boa resposta. Como eu falei, não é todo mundo que acontece, né? Mas pode acontecer. E por isso é muito importante você ter o seu médico de confiança que está te prescrevendo o medicamento, porque em qualquer dúvida você tem ali ele para esclarecer, né? Então eu falo, sempre comento isso com minhas pacientes, essa importância delas confiarem em mim, né? Dessa empatia, porque se acontecer um tipo de queda assim, elas já sabem, né, aonde vão esclarecer a dúvida, não vão esclarecer ali na internet sem uma orientação adequada, né? Muitas vezes eu peço para elas virem no consultório, examina o couro cabeludo e a gente já começa a ver fiozinhos novos vindo, então isso já tranquiliza para a gente manter o tratamento e que é só uma fase de shed, né? Isso vai passar e os fios novos vão vir com mais força, tem tudo para conseguir controlar melhor. Mas se a pessoa começa a usar, aí aumenta a queda, aí ela para, aí depois ela resolve de um tempo voltar a utilizar novamente. Com isso, ela não vai alcançar o resultado que poderia ter com o tratamento contínuo do minoxidil. Terceira questão: tem algumas pessoas que têm a deficiência de uma enzima, que é a sulfato transferase, que é uma enzima importante para estar degradando o minoxidil no seu componente ativo. Então, as pessoas que têm deficiência dessa enzima, elas não vão ter uma resposta boa no tratamento do minoxidil. A não ser que a gente prescreva o sulfato de minoxidil, já é a forma ativa, é a forma que já está degradada para estar atuando nos seus fios.
Também tem algumas pessoas que estão tomando alguns medicamentos, um exemplo é a aspirina. Tem pessoas às vezes que tem que utilizar, seja por síndrome metabólica, né? Tem que usar algum anticoagulante. Esses tipos de medicamentos podem interferir na eficácia do minoxidil e acabar interferindo na qualidade do seu tratamento, tá? Então são algumas das causas, né, que o minoxidil pode não ter um resultado tão bom quanto esperado. Conta aqui nos comentários se você se identificou, se você acha que você pode não ter tido uma resposta boa no seu tratamento por conta de alguma questão que eu comentei aqui nesse vídeo.